com o Dream Battle. Tipo, você vai sair, mas dá pra você colocar, tipo, vai eu e a galera sair. Já faz um vai fazer aquela suruba, né? Caraca. Eu não tô condicionado. Ah, vai ter treinado pra falar nome de Deus. Ah, pegou essa parte que não tá aqui pela forma, pera aí. Comigo não funciona essa porra, mano. Sem dúvida é uma merda, porra. Cara. Todo dia eu vejo essa merda aí. Deu tipo 3 matches ontem, mas acho que não vai mais nada não. Caraca, tá que nem eu vejo essas coisas também, cara. Já era. Dá certo. Até quanto ele tá até 6 km. Ele tá 6 km. É. Mano, 6 km até São Paulo, 18, porra, vai pra cidade até, mano. Uma época eu usava 18 km, porra, pegava até Franco da Rocha essa cidade aí. Ah, mas será que é bom? Aí, deixa eu montar aqui pra falar pra você. Agora eu vou ter.
Puta, eu coloquei meu filho, eu não quero voltar nessa. Já era pra me ter muito dinheiro. Mas até que é legal que você tá perder tempo também. Mano, tem anos que vai ler o que você vai falar, mano, você quer essa porra pra ser quebrado. É, então, tem vários, cara. Tem vários. Vai ver muita coisa que não tem nada a ver nesse mundo. A minha tá aberta. Relacionamento nem nada, mano. A porra da aplicativa é de relacionamento. Então que tu tá fazendo aqui, cara? Aplicativa de relacionamento, a menina quer o quê, meu jogador? E você vai ver aquele bagulho que eu falei também. Das meninas que meteram o boneco e vazaram. Tem muito aí. Aparece. Porque o Matthew... Pode falar. É. Vai. Porque tipo, o Matthew só acontece quando tipo, a mina curte você e você curte ela. Uma coisa que, mano, eu achava mentira. Eu falava, mano, essa pessoa é burra, vai tomar no cu. Essas minas que coloca... Eu tô falando isso mais, velho. Imagina. Fazendo aqui falar do tipo, ah, do super like sem querer. Se eu já dei de super like sem querer, se eu fazer eu vou, tipo, negativar, ou se não dar um like pra malzinho. Aí às vezes eu perdi sem querer super like, velho. Puta, me arrependi. O super like, tipo, mesmo a menina não te dando match, já aparece lá pra ela, se você tá interessado. Então, tipo, eu deixo que quando eu vejo a mina que eu falo, caraca, essa porra combina comigo, eu vou tentar, vou ter noção, vou tentar essa porra. E eu quero só uma vez, velho. E você pode fazer, acho que, um por dia. É, aí tá muito dia. Caraca, tô tendo pra caralho. O meu, mano, faz tempo que não chega no limite. Ah, eu não. Eu fico só um tempo e eu já... Na moral, no meu perfil já tá tipo, não acredito mais nesse aplicativo. Eu coloquei isso no meu perfil. Eu não confio mais nesse aplicativo. Deixa eu ver o segundo. Isso, Skyward, é chamar Cid na batalha 3 vezes ou mais. Beleza. Ai, caraca. Tem uma coisa aqui, peraí. Esse troço tá me ferrando aqui, velho. Vai lá, filho. Cuidado, hein, safado. Puta, esses elefantes do caralho. Mamute. Engraçando bicho aqui não aparece o olho do filho. Vem aqui, cobrinha linda. Cadê a cobra, caralho? Que
comecei a conversar com ela. Essa eu tenho que ter, até que montar aqui rapidão, peraí. É, falei não. Esses malucos que é assim. Tô querendo pegar a mina, mas não quero. Essa porra, tá vendo? Tô 3 vezes já. Tem 3 vezes, caralho. Mano, matei os mamutes, primeira vez na minha vida que eu faço na raça é. Aqui vai ver o que eu tava te falando, tem que ir na boa. Ah, eu também não sou a porta, mas você vai ver. Tem muita. Tem uma que dá pra mim. Teve uma que eu vi que ela era tão louca que eu falei, porra, o Fernando falou que curtia as minas doidas, velho, que adorar essa daqui. Vixe, eu tô com o ventilador ligado, faz mó cota, né? Na moral, desde que eu comecei a fazer live pelo Play 4, acho que... E teve umas... 5 lives que não tem barulho de ventilador. Acho que já é muito já. Mas falou que semana que vem a gente dia, né? Ele tá nisso aí. Quero aquele friozão master. O único Arminger. Arminger, eu não lembro o que é, seus amigos. Se for de boa, só usar o carinha da pistola. Ele é o melhor de todos. É o estrelinha. Eu acho que é super mentira. Ah, fiquei com. Será que eu tô fazendo certo? Será que a Arminger é isso, mano? Puta, esse puto. Eu não tive problema na nossa história com essa porra, mas agora... Tem uma que eu falo, mano, é que eu sou muito filho da puta, mas tomara que essa menina encontre alguém na vida dela. Tem uma que eu faço isso. O pior é que teve uma vez, uma vez eu tava tão puto com esse bagulho, que eu fico puto com esse bagulho direto. Tô falando, mas também não ia funcionar com esse tipo. Teve um dia aí que eu falo, acho que eu gastei todos os meus bagulhos no meu mundo. Aí eu fiquei puto, eu falei, não, a próxima que vier, pode ser qualquer uma. Só pra me testar essa porra.
Aí veio uma daquelas que a gente olha já... Estilo espancada que a gente usava. Aí eu falei, mano, na moral, eu tô muito tonto no jogo, cara. Eu vou morrer. Eu acho que até fodi já o sistema. Aí eu falei, eu vou nessa porra. Aí eu fui e não deu, né? Mas eu nem vou falar com isso, né? Eu já fiz o bagulho. Tem como dar um restart aqui? Tem. É um inferno, cara. A vida é aquilo da puta, mano. Caraca, o maluco é um hit KO mesmo, você é mãozinha. Caraca, esse vinho, né? É embaçado. Pior que eu já achei, velho. Só que quando eu fui curtir, ou acabou o bagulho, ou não tinha que ser lá. Porque eu não tô tensionado, velho. Eu vou pra escola. Eu falei, mano, eu vou meter o louco, velho. Quero mostrar que eu tô aqui mesmo, mas é lindo. É nunca mais, eu fico uma vez na vida, eu peço. Mano, tem uns travecos aí de vez em quando, isso aí que eu já sabe. É, eu tenho que dar chance, velho, eu falo. Tem que dar chance, velho. Eu não falo mais nada não, velho. Não. Eu falo, é pra escola que tinha esse negócio de ganhar um doidinho da mão. Você pega uma. Tá bem arrebato, cara. Ele não sabe o que faz, senão que os caras falam, é cardápio. Pra mim, eu acho que eu falei com você, é tipo, algo de figurinha mesmo, que cardápio pra mim é não, tá porra não dá certo. Esse aí, eu poderia dizer que eu tenho um estrago.
É as minas que eu nunca vou pegar na vida, eu tô vendo aqui. Eu vou pegar uma. Ah, agora eu saquei que é a Ninja. O bagulho é que eu falo, demora pra caramba, por isso que o meu nunca acaba. Ah, eu tenho. Tem que dar refri, agora que eu vi. Acabou o bagulho, sai. Não se vai ter. Sai do bagulho que você vai ter. É, tem umas minas que, tipo, não deu pra mim curtir, eu não sabia. É a maior chance. O meu é desse tipo igual o seu e que mora longe pra caramba. Às vezes aparece um aí, velho, sem querer. Eu pegar agora tudo no rio. Não tá não. Ah, mano, namorada, vamos falar a verdade. Ela troca de namorado tipo cada 3 meses. Você deu match nela? Ai, caraca, corre! Mas é isso que eu acho que eu vou fazer.
época de escola lá, lembra? Estudava eu, você e o Rafael junto? Já tava perguntando direto pra mim, velho. Eu tava falando, tá de boa, pô, vai lá. A menina nunca deu, falando nada. Mano, na moral, eu vejo eu hoje em dia, eu em época de escola, eu fico pensando, porra, eu vacilei muito, velho. Puta que pariu. Vacilei. Puta, o meu eu de agora voltar passado, nossa, velho, é arregaçar. Porque aquela, tipo, tirando as merdas que nós sofria, porra, aquela época lá era vantagem, velho. Eu lembro, a irmã dela era muito gata, velho. É, porque você lembra, o Tavares falava, tipo, ó, que gata. Eu lembro, mano, eu lembro de uma mina, sério mesmo. Ela, tipo, acho que na época devia, a gente devia estar o quê? Acho que nós tava sério, a mina já era do primeiro e segundo colegial. Era uma baixinha, gordinha. Mas ela até que era bonitinha, só que ela, a outra amiga dela mais alta veio falar comigo pra mim falar com ela. Aí eu era mó tímido babaca, eu falei, ah, não quero nada. Ela falou, não, só conversava, não quero não. Aí tipo, porra, hoje em dia eu vejo ela na rua e fico pensando, caralho, ó, podia ter ido, não foi. Puta merda. É, eu fico pensando nisso, a gente fala, caralho, mano. Eu lembro quando, mano, eu lembro quando a irmã dela foi lá no, quando a gente trabalhava lá. No outro lá, no, não vou citar nomes. E ela foi lá. E o líder foi lá e chavecou. E é casado, hein? Eu falei, pô, tô vendo isso aí, hein? A gente pode falar no estilo na época de escola, dar os apelidos. Bolívia falou. Bolívia falou. Deixa eu ver, o 4, complete a batalha sem chamar os companheiros. Vai ser muito. Eu quero chamar o companheiro. Eu matei dois já. Peraí, deixa eu dar start aqui. Você nunca passou. O que você escuta aí, Vapo? Qual parte? O pior, mano, o pior, na moral, o pior disso é essa praga aqui, ó. Ficar aqui de novo. Isso é muito chato, velho.
Puta, morri pro cacto. Não acredito. Sobreviveu mais pica do bagulho que morreu pro cacto. Mano, outra coisa que eu acho bizarro também com o bagulho aí é quando, tipo, você coloca pra pesquisar só mina. Aí do nada aparece uns caras, velho. É tipo, é raro, mas não aparece, velho. É bizarro. Tipo, você vê uns caras que parece que esqueceu mesmo de mudar o bagulho. O cara pegou esperando pegar os caras. Aí ferra pro maluco. Ah, é, esse jogo aí é de graça? Aquele lá do Call of Duty, ele fala você, né? Que é o tamanho da casa. Ah, Santa Babalu. Santa Babalu. Solta esse bafo de bosta aí.
Ai, meu Deus! Nossa, é gigantesco, cara. Aleluia, terminei essa porra. Mano, são quantos? São 13, velho. São 13. Não, tá errado isso aí, né? 13 não. São 25. Caralho! Ah, deixa eu ver. Mensagem é o quê? Vê se avisa de alguém que não entra na live, alguém fazendo alguma coisa. Pior que não. Siga ele no Twitter. O 5 é o quê? Use as 3 magias e chame os 3 companheiros pelo menos uma vez. Tá. Vamos fazer o seguinte. Vamos lá. Filha da puta, não morre pra um anão. Anãozinho é um elite nesse jogo, cê é louco, velho. É mó perigoso, eles vêm com uma faquinha e tem uma lanterna. Vai, mesmo esquema de antes. Thank you.
acertou essa praga. Mas eu gostei pra caramba, velho. Eu gosto de Dynasty Warriors, né? Então, tem nem o que falar. Ô, pior falando em Dynasty Warriors, você gostou do Berserk, velho? Sei lá, mano. Eu acho que é porque eu assisti, devo ter assistido com medo, mas eu ia esperar um pouquinho mais. Mas vai ser porque eu peguei o começo, eu vou dar logo esse jogão. Aê, completei 5, falta só 20. Caralho. Deixa eu ver, o próximo é buscar de jogo. Sobreviva a batalha sem sofrer dano. Ih, caralho. Me dá umas quests dessa não, velho. Todo jogo tem que ter uma dessa, né? Quer ver? Vai vir os mais pica do bagulho. Ah, já viu a abelhinha do canário? Nossa, já viu o cacto chato pra cacete. Pô, mas fizeram Berserk com um personagem só? Eu acho que aquele outro lá também que é... Opa, aqui. É baseado em anime, acho que... É uma coisa.
Você joga um personagem só, e aí você joga... Vivo ainda, desgramado? Ah, tomei dano. Nossa, tá aqui de boa. Yeah.
Caraca, tá tenso. Ah!
tô quase morrendo. Morri. Caraca. Puta, bicho. Não, ele tá esperto, não. Caraca, tá embaçado assim. Não lembro mais. Puta, esses bichos tão. Ai, caralho. Vai se
tenha completado, porque porra, bagulho chato. Consegui. Nossa, isso aqui foi chato pra cacete. Jota 10 é mais bonito que você faz. Zigue-zague morreu.
Caraca, só os bagulho tenso nessa porra. Deixa eu ver, isso aqui é o quê? Porra, ele é o Best, eu nem sei o que é. Tô bom, hein? Quadrado, bolinha.
Falou. Chegando quase na metade. Próximo é o quê?
nos laudos. Chame cada um dos seus companheiros 3 vezes durante a batalha. Normal. Regaço geral, esse cara tá enchendo o saco, velho. Porra, não acaba nunca, velho. Que nicho. Thank you.
apague 5 mais lâmpadas durante a batalha. E como faz isso? Acabou de avisar aqui, vai dar todo mundo pra virar. Shield stun. Como faz o shield stun? Eu não lembro. Quadrado. Não? Triângulo, bolinha. Cuidado assim. O que mais eu tenho que fazer? Eu tenho que fazer sem tomar dano. É, essa é a... Ah, shield...
Tem um outro que é o. Vou dar um retweet porque eu quero fazer um negócio.
Mas vamos continuar, depois eu tento pegar esse troféu aí. Chubichu, aprendi. Tem que fazer o que nisso aqui? Complete a batalha sem chamar seus companheiros, sem usar magia. Uou! Um troféuzinho ali que nem sei qual que é.
Mas foi. Puta, outro de sobreviver sem tomar dano, velho. É sério isso? Blades and Bones? Sobreviver a batalha sem sofrer danos. É isso mesmo. Porra! Sempre essas caveiras vermelhas. Yeah.
É que era assim? Quase que eu não cheguei no final. Que cuzão, velho. O que, que tem que fazer aqui? Despachar. Derrote King é o mais bonito com a explosão dos bombos. Aqueles foguinhos do caralho, né? Esse vizinho atônico. Acho que é. Vamos dar um metade aqui, vamos lá.
matei 15 não, nem fudendo. Matei! Nossa! Porra, essa é difícil, hein? Meu Will não foi eu. Complete a batalha sem sofrer qualquer efeito de status. Vamos que vamos. Paz. Três ou mole gárgulas? What? Ah não, garulas. O que são os garulas? Ah, é os... das panterinhas. Big Game Hunting. Derrote 3 ou mais garulas. Ah, é de boa. Se for eles mesmo que eu tô achando, né? Vai ser difícil. Garulas não.
Peraí, dá um empate já. Então é o grandalhão, né? É o grandalhão. Puta, como que eu vou matar aquela porra, velho? Eu vou ter que congelar ele. Eu vou ter que congelar essas merdas. Vamos lá, então. Será que não matei, não? Ah. The bigger they are. Completa batalha sem chamar seus companheiros. É, vamos ver, né? Espero que você tá... Já é foda.
eu chamei a mesa. Bacana pra gente, ele puxa a gente pra ter pra. Só falta 5. Eu já tô quanto tempo aqui? Umas 2 horas? Já vai 26 minutos. Vamos fazer lá. Puta, tem que matar 6 garulas agora.
Morreu, filho da puta. Tá sem usar mais. Yeah.
bater no seu bicho, cara. Cara, essa aqui foi legal pra caralho. Essa foi muito da hora, velho. Essa eu gostei. Completar a batalha em menos de 2 minutos, porra. Muito bom. Embaçado pra caramba. Thank you.
Passou 2 minutos. Não, meu. Isso aqui é tensa pra caralho, velho. Mó difícil, velho. Isso aqui é embaçado.
Taca aí, seu cacto de bosta. Usar magia, né? Morri. Filha da...
Dificuldade, velho. É só stunar 20 minutos. Enfrentar o piroquinha de novo. Piroca falante.
Puta do filho do caralho, filho da puta. Caralho, pega essa porra, não tem no cu. Cortar.
esquina. Caralho, que esquina. Porra, mano, o que que me matou? Aquele anão. Anão filho da puta, mano. No final do bagulho, o anão me mata. Ai, esse corno assim no inferno. Porra. Toma, Super Thunder aí. Pessoa não. Okay.
foi na cabeça da minha. Agora, caraca, velho, tá foda. Finalzinho dessa porra. Acho que dá até pra não colocar aqui, ó. 3 horas já, velho, de live só nessa porra aqui. Aí pode.
mano, finalmente. Porra. Morre, seu puto do caralho. Não é o caralho, piroquinho. Morre. E os caras falam que eu não stunei 20. Vão se foderem, velho. Vão se foderem. Mano, eu taquei stun pra caralho. Vai se foder, vou ter que voltar nessa porra. Jogo é cuzão, né, velho? Jogo é cuzão. Eu acho que stun não funciona pra... Tem dois pau no cu aqui. E agora, como que eu vou enfrentar esses mano? Porra! Ela é bombada, né? Só assim que ele deixa pra ela. Taca tudo aqui. Ela tá no frango.
agora deu um desconto. Como esse maluco aí? Caralho, eu tenho que guardar muita magia pro final, velho. Tenho que guardar magia pra cacete pro final. Que missão escrota é essa, velho? Eu não tenho certeza de que eu não sei. Thank you.
Caraca, olha o quanto o maluco vem pra cima de mim, velho. Vai tomar, né? Porra, eu já falei quantas vezes nessa merda. Já é 5 da matina, eu vou fazer 4 horas de live nessa porra. Não vou passar essa merda. Tô cansado de ver essa porra. Yeah.
tem tanta gente que essa porra não pegar agora. Ah, aleluia, mano. Porra. Peguei o último processo. Caralho. Já senti, não. Dá pra encerrar. Puta, se precisasse, eu ficava até 10 da manhã pra terminar essa merda. Mas eu ia terminar. Mas enfim. Muito obrigado aí quem acompanha até o final. Troço cansativo pra caramba. Valeu mesmo. Se ainda não é inscrito aqui no canal, se inscreve aí pra dar aquela força. Tem também o canal do YouTube aí na descrição. Tanto lá no YouTube quanto aqui na Twitch. Se quiser, ativa a notificação. Que aí sempre que eu estiver começando uma live ou lançando um vídeo novo, você é notificado. Aqui na Twitch, você se inscreveu, vai ficar o coração. Clica nele e depois no notificar-me. Lá no YouTube, você vai se inscrever, vai aparecer um sino, você clica lá, aí começa a notificação. Aí sempre que começar, pipoca uma mensagem por e-mail, celular, se estiver vinculado, essas coisas. Aí você já tá sabendo. Tem a nossa página do Facebook também, lá eu posto todo o informativo sobre o canal, algumas outras informações. E é isso aí. Então, novamente, muito obrigado quem assistiu. Eu sou fridão ferrada, cara, eu tô cansado, velho. Tô muito cansado. Então, valeu mesmo. Bom descanso aí pra vocês. E, bem, eu não posso dizer que segunda-feira eu tô de volta, porque tem segunda-feira que eu tô fazendo e segunda-feira que não. Talvez eu até tire a segunda-feira das lives. Aí eu faço só de terça, quarta, sexta e sábado. Mas talvez a gente faça na segunda aí. Porque segunda eu tô pegando um dia pra fazer gameplay offline. Então. Mas a gente vê aí. Então qualquer coisa até o próximo gameplay. E valeu. Valeu e fui!